Hello, segundo ano. Good afternoon. How are you? Como vocês estão? Bom, estamos aqui nessa semana, né? Que seja uma semana abençoada, uma semana tranquila para todos nós. E nós vamos dar continuidade às nossas atividades da nossa apostila volume 1. E para finalizar a apostila volume 1, a tia propõe para vocês a página 26. Esta página tem uma music. Listen to music. Listen. Ó, listen to music. Então, na página 26 da apostila tem uma música pequenininha, muito fácil, muito simples, linda, que diz assim: Ten Happy Little Kids. A tia Cris vai colocar para vocês ouvirem o áudio aí na casa de vocês. E depois vocês vão treinar o speak, a fala, vocês vão treinar cantando em casa, tá bom? Então vamos lá, let it go. Página 26, hein? Abram aí. Let's sing. Vamos cantar. Ten happy little kids. Escutaram? Viram que fácil? Então, essa música ela começa do one, depois o ten e depois de trás para frente do ten, one, para vocês treinarem, tá bom? Após vocês treinarem essa música em casa, vocês vão realizar a atividade lá da página 27, que vai lembrar da matemática, igual que a tia falou semana passada. Olha que maravilha! Inglês e matemática. Que a gente chama de interdisciplinaridade, é quando a gente junta, né, duas matérias, duas disciplinas. Então, nessa atividade, vocês irão somar, né, fazer as continhas aí, colocar o resultado numeral, e embaixo vocês vão pintar nas cores de acordo com os valores. Com a minha apostila, por isso que toda hora eu estou olhando para cá, para minha frente, né? Então, aqui vocês vão colocar o resultado e pintar lá e descobrir, né? Vocês vão descobrir qual é o material escolar e escrever em inglês lá embaixo do desenho, lá na linha. Escrever em inglês, hein? It's a. Aí escreve em inglês que material escolar é esse, ok? E para finalizar, a página 28 da apostila que vocês vão realizar em casa tá pedindo para fazer em dupla, só que vocês farão aí na casa de vocês individualmente. Nós só vamos trocar, ao invés de ser em dupla, você vai fazer sozinho, você mesmo. Como que você vai fazer? Você vai marcar, colocar o seu name, né, que é o seu nome. Vocês vão colocar o nome e depois vocês vão marcar X no material escolar que vocês têm, de acordo com a color, de acordo com a cor. Um exemplo. Vamos supor que você tem um lápis, né? Um pencil que seja da cor yellow. Então você vai lá na mãozinha que tá a cor yellow e você vai marcar um X na mãozinha yellow. Quer dizer que o seu lápis é yellow, de acordo com a cor do seu material que você tem aí no seu estojo, que está aí na sua casa, certo? Ok? Então, ó. Bons estudos. See you tomorrow. Bye bye, segundo ano.